Boa noite aos amados irmãos, aos amigos que estão presentes. É com alegria que nós damos início ao nosso segundo concerto da Semana de Música Cristã de Jijoca. A Semana de Música Cristã de Jijoca é um evento promovido pela Igreja Bíblica de Jijoca, que tem como objetivo promover o canto coral e a prática de instrumentos orquestrais entre as igrejas da nossa região. E nós temos o objetivo maior, que é glorificar a Deus, fazendo o seu nome conhecido através das belas canções. Essa é a nossa segunda edição da Semana de Música. Nós tivemos uma semana intensa de ensaios, que começou na segunda-feira e finalizou ontem, e hoje nós iremos apresentar o resultado. Nós contamos durante essa semana com algumas oficinas e cultuamos ao Senhor juntos, aprendendo sobre a excelência eterna do Filho de Deus. Em nossa segunda edição, nós contamos com 132 inscritos, entre estes 14 instrumentistas e em torno de 115 cantores. Entre os integrantes, nós temos 31 igrejas representadas, com irmãos de 19 cidades diferentes e 3 estados, Ceará, Rio Grande do Norte e Pará. Agora eu vou chamar o pastor Wellington para orar e também fazer uma explicação da nossa cantata e fazer os agradecimentos. Boa noite, vamos orar, agradecer ao nosso Deus por esse tempo. Nosso Altíssimo Senhor, ó Deus Todo-Poderoso, Eterno, Santo, Santo Deus, nós te adoramos e agradecemos pela alegria que o Senhor dá ao nosso coração, pelo motivo, ó Deus, de regozijo e de gratidão pelo qual nós estamos aqui. Abençoe-nos para que haja reverência em nosso coração, para que haja alegria, gratidão, temor. Santo Deus, que o Senhor, teu Filho, seja glorificado por meio do que iremos fazer aqui esta noite, entoar cânticos ao Senhor, lembrando da tua graça, lembrando da obra do teu Filho em nosso favor. Nós queremos, Pai, que somente o Senhor seja glorificado. E te agradecemos, Pai, porque ao buscar a tua glória, o Senhor também busca a nossa alegria, a nossa felicidade. Que nós possamos sair daqui com o coração mais alegre por teu ser, por tua graça, por tua misericórdia, e com maior disposição, ó Deus, para uma vida de maior dedicação, de maior empenho e maior obediência ao Senhor. Nos ajuda a termos uma maior noção da tua excelência, da excelência do teu Filho, e do quanto somos abençoados por tua graça e misericórdia. Assim nós oramos, Pai, em nome de Cristo. Amém. Como vocês já puderam perceber pelo nosso banner ali, o tema do nosso concerto é a excelência eterna do Filho de Deus. Serão cantadas 8 canções que tratam sobre isto, a excelência do Senhor Jesus Cristo, como a revelação e a expressão do ser de Deus e também como nosso único mediador e salvador. Para a regência do nosso coral e orquestra, temos conosco, com grande prazer, a presença do pastor Matheus Pontes, que é pastor na Igreja Batista Regular no Novo Juazeiro e também professor no Seminário Batista do Cariri. Ele também faz parte da equipe que organiza a Semana de Música, a Semana de Música Sacra, também no Cariri. Nossa gratidão aos compositores dessas canções, alguns não estão aqui, quer dizer, eu acho que todos não estão aqui, pastor Jaime Júnior, maestro Zacarias Fernandes, Laís Lohane, Jailson Vieira, Elizabeth Jeremias Wilson e Luan Alves. Agradecemos também a nossa
pianista Somália. Novamente ao pastor Mateus, a Tássia, a Lana e Paulo, que durante essa semana tiveram trabalho de ajustar os naipes. Agradecemos também ao Samuel, que dedicou tempo para cuidar da orquestra, a Sara, violinista, e aos demais integrantes da nossa orquestra. Recebam nossos agradecimentos também todos os irmãos e irmãs que estão ali atrás, compondo o nosso coral. E em nome da Igreja Bíblica de Jijoca, expressamos nossa gratidão também ao secretário de Educação do município, à diretora da escola Carlos Geressati, que nos permitiu usar algumas salas durante a semana para os nossos ensaios. Muito obrigado, pastor Isaías, que em meio às lutas, em meio a mudanças, nos trouxe excelentes exposições da Palavra de Deus sobre a excelência do Eterno Filho de Deus. Obrigado a Gabriele Arruda e a sua Gabriele Companhia, podemos dizer assim, pelo trabalho feito com a mídia aí durante esses últimos meses, para nos lembrar, nos encorajar desse momento aqui hoje à noite. Muito obrigado. Obrigado ao quarteto de irmãs que serviram toda tarde, preparando os lanches, a irmã Valcine, Luciene, Lindalva e Lídia. Obrigado, Daniel, Pedro, Iago, que conheceu hoje à tarde. Muito obrigado pela doação do tempo, dos materiais e das habilidades de vocês com a gravação desse nosso tempo aqui. Obrigado, Luan, e os demais que têm planejado e organizado esta semana, vários irmãos aqui de nossa igreja, a sua maior parte jovens que têm cuidado dessa nossa semana de música. Obrigado aos irmãos de Jijoca, que têm colaborado com as suas orações, hospedagem e apadrinhamento, e servido de muitas maneiras para que fosse possível termos esse momento. Que o Senhor recompense o esforço e amor de cada um para a sua glória. E, por fim, obrigado a todos os que estão aqui presentes para, juntamente conosco, exaltar o nosso Deus, porque Ele é digno disso. Obrigado. Agora eu vou fazer algumas recomendações. Para esse concerto, nós contamos com a colaboração de todos vocês. Então, por favor, desliguem os seus celulares ou os deixem em modo silencioso. Para os que estão com os seus filhos, nós pedimos que você permaneça com ele, ao seu lado, durante o concerto, que evite deixá-los passeando. Nós pedimos também aos irmãos que evitem conversas para que todos possamos adorar a Deus e apreciar esse concerto. Nós, como o pastor falou, teremos nesse concerto como espala a violinista Sara Emanuele e regendo essa cantata nós teremos o maestro pastor Mateus Pontes. Nós recomendamos que os aplausos sejam feitos somente após o término da última canção. Agora nós seguiremos com a entrada do coral e vocês irão novamente ouvir um momento instrumental. Thank you.
Edson. Desde que criou todas as coisas, o Senhor tem se revelado aos homens de muitas maneiras. O seu poder e a sua divindade claramente são percebidos por meio da criação. Além disso, em vários momentos da história, Deus se revelou aos seus servos por meio de sonhos, visões e profecias. Porém, há 2000 anos, Deus se revelou aos homens pelo modo mais excelente, através do seu Filho Jesus Cristo. A segunda pessoa da Trindade tornou-se homem e, por meio da sua morte e ressurreição, nos salvou e nos purificou de todo pecado. Por isso, agora adoramos e glorificamos aquele que é o resplendor da glória e a expressão exata do ser de Deus. Thank you.
Após a sua morte e ressurreição, Jesus, em excelência e majestade, assentou-se à destra de Deus Pai no céu, de onde aguardamos o seu retorno para buscar os salvos de todas as nações. Quando ele voltar, fiéis de todos os povos serão reunidos. Então, o hino celestial de gratidão e honra ressoará por toda parte. E como bom pastor, Jesus nos apacentará. Ele enxugará dos nossos olhos toda lágrima. Não haverá mais morte, luto, pranto ou dor. O soberano Deus e o Cordeiro reinarão e habitarão conosco eternamente. Louvores serão entoados para sempre ao nosso Deus. Somente Jesus pode salvar totalmente os que por ele se achegam a Deus, vivendo sempre a interceder por eles. Como ele mesmo disse, ninguém vem ao Pai senão por mim. Cristo é o único mediador entre Deus e os homens. Ele é a ponte que desceu do céu para nos dar acesso ao Pai. Por meio da sua morte, podemos nos achegar a Deus arrependidos,
e sermos perdoados. Além disso, dia a dia, o Pai está acessível para ouvir nossas orações. Podemos orar com confiança e gratidão, pois Cristo é o nosso mediador. Por enquanto, não podemos ver a face do nosso bendito Salvador. Porém, diante das crises, das tentações e dificuldades que enfrentamos neste mundo, devemos confiar na sua graça e cuidado conosco. Podemos nos apegar às suas promessas, pois Ele é fiel e nosso abrigo sempre presente. Em breve, quando o clarim soar, Jesus voltará.
Iremos nos encontrar com o nosso Senhor e desfrutar daquele em quem a nossa fé e amor sempre estiveram firmados. Sem derramamento de sangue, não há remissão de pecados. Boas obras e oferendas não podem cobrir as nossas iniquidades ou limpar a nossa consciência. O Deus Santo rejeita todo sacrifício e esforço maculados com o pecado do homem. Mas Cristo, tendo oferecido uma vez para sempre, cumprindo toda a vontade do Pai,
pôde nos remir e purificar. Agora, como pessoas perdoadas de uma vez por todas pelo sacrifício de Cristo, sem nenhuma condenação pesando sobre nós, devemos honrar e servir ao Deus vivo.
Jesus Cristo prometeu que tudo quanto pedirmos ao Pai em seu nome, Ele nos concederá para que a nossa alegria seja completa. Quando oramos com fé e confiança, não duvidando do poder e da fidelidade do Senhor, Deus, que conhece o nosso coração, em Cristo, responde às nossas petições. Através das nossas orações, expressamos nossa confiança e dependência do Deus excelso, que é poderoso para fazer infinitamente mais do que tudo quanto pedimos ou pensamos. A Ele seja a glória para todo o sempre. Os discípulos de Jesus hoje são parte do grande batalhão de crentes que neste mundo viveram como estrangeiros e peregrinos. Homens e mulheres que ao longo da história vivem pela fé e se recusam a usufruir dos prazeres transitórios do pecado. Assim como Cristo, contemplando o galardão e em troca da alegria que lhes está proposta, eles suportam oposição, perseguição, provações e ignomínia. Deus não se envergonha deles de ser chamado o seu Deus. Eles lhes têm preparado uma cidade, uma pátria superior. Essa é a pátria que tanto aspiramos. Portanto, não retrocedemos, mas olhando firmemente para o autor e consumador da nossa fé, aguardamos a cidade da qual Deus é o arquiteto e edificador.
Jesus é superior à criação, aos profetas, aos sacerdotes, aos anjos e aos homens. Embora tenha se tornado um de nós, para por sua morte nos purificar de todo pecado, ele não diminuiu o seu ser ou a sua majestade e excelência. Jesus continua e continuará sendo o resplendor da glória e a expressão exata do ser de Deus. Por toda a eternidade, nosso acesso e adoração a Deus se dará por meio e por causa de Jesus Cristo, a quem seja a glória para sempre. Amém.
Obrigado. Obrigado aos irmãos. Nós finalizamos a nossa cantata. Agora vocês podem ir saindo, mas nós teremos mais um momento instrumental com os irmãos. Amanhã nós teremos o mesmo concerto sendo apresentado durante o nosso culto. Então, se você quiser fazer parte do nosso culto, cultuar conosco amanhã às 18 horas, aqui na igreja. Obrigado, boa noite.